Salve, YouTube! Galera, tem muita gente aí querendo saber como é que faz pra pegar a skin do Logan, né? Sem ser Wolverine, o Logan, né? Sem a roupa, sem o traje, né? Só com a camisa e a calça jeans. E eu encontrei no Twitter aqui, na verdade, eu já sabia, mas tem muita gente que não sabe. Eu encontrei no Twitter de um dos leakers, né? O Fire Monkey. Eu encontrei o seguinte... A seguinte foto, olha aqui, ó. Vamos ver juntos aqui, ó. Para pegar o Wolverine, você precisa completar 6 desafios semanais do Wolverine. Ou seja, quem fez desafios até semana 6 já fez essa parte. E a segunda parte é completar 60 desafios semanais, tá? Se você não sabe, cada semana tem 8 desafios, tá? Se você dividir 60 por 8, você recebe aí o número 7 e meio. Ou seja, você precisa fazer desafios de 7 semanas e meias para conseguir 60 desafios e assim liberar o Logan. O que acontece é o seguinte: você só vai conseguir fazer 7 semanas de desafios e meia na oitava, quando liberar os desafios da oitava. Então você não vai precisar completar todos da oitava. Se fizer metade dos desafios, você já vai receber o Logan. Então não vai dar pra pegar o Logan ainda, só semana que vem. Mas é bem simples. Você já tem a skin do Wolverine, você já fez todos os 6 desafios, então você já tá tranquilo, tá ligado? Não vai precisar fazer nada demais. É só você fazer o desafio da semana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, que vai sair agora. E chegar na semana que vem, fazer metade dos desafios da semana 8, você já vai estar com a skin do Logan, tá? Espero aí que com esse vídeo você consiga matar aí a dúvida de vocês. Será que eu vou conseguir o Logan? Não vou conseguir? Vai sim, é bem fácil, é bem tranquilo de pegar o Logan. E se você puder aí, ó, já pra fechar o vídeo legal, me apoia na loja aí e deixa um like que a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Valeu, falou, fui.